Deixa eu te fazer uma pergunta. Você é aquela pessoa que acha que não sabe escrever direito? Que você tem dúvidas na hora de escolher uma palavra? Se na hora que você pega uma folha de papel, uma caneta, você tem insegurança e não sabe o que você vai escrever? Às vezes você tem muitas ideias, mas na hora que olha o papel e está com a caneta na mão, fica com medo de escrever algo? Ou também você está no seu local de trabalho e aí o seu chefe, o seu coordenador, ele pede para você fazer um relatório ou para ajudá-lo a desenvolver algum texto de uma apresentação e você fica apavorado, com medo, sem saber o que você vai escrever, ou fica com medo de pegar aquela função e acaba se oferecendo para fazer outra atividade que você se sinta mais à vontade? Como você pode solucionar esse problema? Fazendo um treinamento específico para melhorar a sua escrita e principalmente perder o medo de escrever. Como você pode fazer isso? Fazendo o meu curso Redação do Zero, onde você terá 8 semanas para desenvolver sua técnica de escrita. Você vai aos poucos fazendo exercícios de escritura e reescritura textual, exercícios pequenos, exercícios longos e principalmente semanalmente você fará 8 redações em que você treinará a arte de escrever bem uma redação, não só para um concurso público, mas para que você desenvolva a habilidade de argumentar. Porque se você argumenta bem para fazer uma redação de um concurso público, é sinal que você vai ser capaz de quê? De escrever sobre qualquer assunto para qualquer outra área de conhecimento. E o meu curso Redação do Zero envolve 15 redações em que você vai desenvolver ao longo de 15 semanas. E eu trabalho com o processo de escritura e reescritura textual para que você realmente aperfeiçoe a sua arte de escrita. Quando a pessoa aprende a fazer uma redação dissertativa argumentativa, ela não apenas está habilitada a passar em um concurso público, como também pode produzir trabalhos acadêmicos, vai ter segurança em todos os campos na hora de escrever um texto. Qual o diferencial do meu curso Redação do Zero? É que ele é totalmente direcionado para a sua necessidade. Ele é um curso personalizado. Por quê? Porque você vai ter a minha mentoria por meio de videoconferência em que eu analiso a sua redação, o seu texto escrito, identifico os problemas, direciono o material, além dos materiais que você já tem na plataforma. Você só terá o compromisso de fazer uma imersão e se dedicar durante 15 semanas a melhorar a sua arte de escrita. Só vai depender de você. E eu vou ter o maior prazer em ajudá-lo ou ajudá-la a atingir o seu objetivo. Então, se você tem interesse, clica no botão Saiba Mais e venha conhecer o curso Redação do Zero.